Boa noite, pessoal, Metamorfoses Humanas, aqui agora, filmando esses cogumelos incríveis, pessoal. Olha que coisa mais incrível, que não tinha visto. Olha os detalhes deste cogumelo, pessoal, vamos dar um zoom. Olha que lindo, gente. Eu não sei os nomes desses cogumelos, mas eles são fabulosos. Estão no meio aqui dessa grama cortada, brotaram. Olha esse aqui, pessoal, um botão de cogumelo. Olha que coisa linda. Eu não sei qual é o nome desse cogumelo e se ele é comestível. Se alguém conhece esse tipo de cogumelo, nos dê uma pista, deixe sua opinião. Porque eu me encantei. Lindíssimos. Beijo a todos. Se inscreva no canal. Dê seu like. Compartilhe. E dê sua opinião, é claro, né, gente? Porque a gente ama trazer esse tipo de conteúdo. Essas coisas diferenciadas da natureza para vocês. Beijo a todos. Bye.